Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Vindo aqui para mais um vídeo. Se você é novo aqui, deixa teu like, compartilha com teu amigo, com teu vizinho, tá? Não esqueça de ativar o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. E bora pro vídeo, tá? Ignorei meu cabelo, tá, gente? Porque agora que eu vou fazer a introdução, depois que eu tava já gravando, tá bom? Então, bora pro vídeo. Que Deus possa abençoar a tua vida, a tua casa e a tua família, tá bom?
depois, assim, ficou o quarto dos meus filhos. Ele dorme aqui nesse colchão, né? De casal. Lá tá o ventilador também, que eu limpei. Tá assim, ó, arrumadinho. Eles, por enquanto, não tem cama, tá, gente? Mas eles dormem nesse colchão de casal. E aqui ficou assim, ó, organizado, tá bom? Tudo organizadinho, tudo limpinho, tá? E ficou assim. E aqui, meus amores, tá? A sopa que eu fiz, tá muito frio aqui na minha cidade. Meu filho pediu pra mim fazer e eu fiz, tá bom? É uma sopinha. Espero que vocês tenham gostado. E aqui tá o resultado da geladeira. Limpei, tá, gente? Ela queimou. Vou levar pra consertar, porque ela queimou, gente, o motor. Aí eu limpei ela todinha pra poder levar pra consertar. Não sei se meu esposo vai levar ela pra consertar ou se vai botar lá fora, tá? Mas ela tá limpa. Meus amores, vindo aqui finalizar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá bom? E que se você gostou, deixa o teu like, compartilha com teu amigo, teu vizinho. Ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo, tá bom? E que Deus ele possa grandemente abençoar o teu dia de hoje, o teu lar e a tua família, que todas as barreiras de impedimento venham cair por terra. E o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará, amém?